And I think that the crisis that is coming is going to be a dollar crisis, and it's going to be a sovereign debt crisis. That's the only way that this thing is going to end. But my concern now is actually stagflation. We're moving towards a stagflation type of environment, which means we're both going to get inflation and stagnation. And that is a toxic mix. We're going to have a different type of downturn. And I think it'll be more back there of a dollar crisis than it would be a debt crisis. But this is a monetary problem. This is a spending problem. And that is what's going to bring us down. It's going to be financial. And it's going to be associated with horrendous increases in spending and also inflation. I think there are two bubbles. We have a stock market bubble, and we have a bond market bubble. In the end of the day, the bond market bubble will eventually be the critical issue. In the 30s, everyone wanted U.S. dollars. Today, everyone wants to get rid of them. Our current dollar, U.S., is backed by nothing. And the United States will be losing the privilege of being able to print of the world's reserve currency. We're headed to a period of stagflation, a period that will be very inflationary. And I can tell you that before that happens, it is likely going to become quite ugly. But the dollar will totally collapse. Now, they think the U.S. dollar is a safe haven. It's not. America's the largest debtor nation in the history of the world. The next collapse will be like nothing in history because it will be bigger than all the previous collapses. It'll be a sort of simultaneous or instantaneous loss of confidence in paper money. You know, people say paper money is not, dollars, Australian dollars, U.S. dollars, not backed by anything. And that's true. It's only backed by one thing, which is confidence. And if confidence is abused, it's fragile, and if it's lost, then that's the end of the system. People don't want the money. They want hard assets. We've been on an unsustainable fiscal path for a long time, and there's no hiding from it. In the end, we will have to face that. 2008, we are repeating it. It was a time of a financial crisis and a bear market, and you have the same condition today. We have the worst revival of an economy since the Great Depression. And believe me, we're in a bubble right now. But if you raise interest rates even a little bit, that's going to come crashing down. When they raise interest rates, you're going to see some very bad things happen. We are in a big, fat, ugly bubble. Não. O dólar não irá deixar de existir, mas inevitavelmente a próxima crise financeira nos levará para uma crise de confiança por todo o nosso sistema monetário atual. As maiores economias do mundo passaram a maior parte da última década mantendo suas taxas de juros em mínimas históricas. Se uma crise como a de 2008 se instalasse hoje na economia, a grande maioria dos bancos centrais estariam de mãos atadas, pois a principal ferramenta de combate a recessões, que são as taxas de juros, ainda estão em níveis mínimos, restando a eles somente aumentar ainda mais a base monetária através das operações conhecidas como quantitative easing, que nada mais é do que imprimir dinheiro e jogá-lo no mercado. O grande problema é que, como demonstrado no vídeo anterior da série A Mãe de Todas as Bolhas aqui no canal, nós já temos as maiores economias do globo em níveis históricos de endividamento. É difícil acreditar que uma nova rodada de injeções de dinheiro sem lastro, na mesma proporção ou até maior do que a que ocorreu na última crise, não abalaria a confiança dos investidores no nosso sistema monetário, principalmente em relação ao dólar, que hoje é a moeda de reserva mundial. Hoje, o déficit fiscal americano é de incríveis 800 bilhões de dólares ao ano, e a previsão oficial é de que até 2020 esse déficit chegue à marca de 1 trilhão de dólares ao ano. Esse dado é extremamente preocupante, pois influencia diretamente no total da dívida pública dos Estados Unidos, que está crescendo assustadoramente desde o pânico de 2008. Para se ter uma ideia, a dívida pública americana em 2000 era de 5,6 trilhões de dólares. Em setembro de 2008, a dívida já era de 9,6 trilhões de dólares. Hoje, 10 anos depois, essa dívida está chegando na casa dos 22 trilhões de dólares. E a relação dívida-PIB dos Estados Unidos hoje se aproxima dos 110%. Mas em que isso influencia? Para financiar seus déficits, os países emitem um tipo de recibo chamado de título da dívida. Nos vídeos anteriores aqui no canal, eu expliquei o que são os títulos públicos e como eles funcionam. Mas resumidamente, esses títulos são uma espécie de garantia que atesta que você emprestou dinheiro a esse governo e que futuramente você receberá o pagamento acrescido de juros. Esse título tem um prazo determinado de vencimento. Quando esse prazo se encerra, o comprador tem o direito de resgatá-lo pelo seu valor de compra mais os juros.
Os títulos da dívida americana, mais conhecidos como Treasuries ou T-Bonds, são considerados os mais seguros do mundo, o que significa, na teoria, que o risco de calote é mínimo, mas isso só na teoria. Quase todos os países enfrentam grandes dívidas públicas, porém o que importa, na verdade, é saber se o país em questão tem capacidade de financiar suas dívidas através da emissão desses títulos ou não. Daí surge a pergunta, até quando países endividados como os Estados Unidos conseguirão financiar suas dívidas? Praticamente metade da dívida pública americana pertence a estrangeiros, sendo a China a maior detentora dessa dívida e estando o Brasil hoje em terceiro lugar. O problema é que, como demonstrado anteriormente, essa dívida está se tornando insustentável para seus financiadores, devido à velocidade em que ela está crescendo nos últimos anos. A China e o Japão são os maiores exemplos disso. Para se ter uma ideia, em 2009, a China era detentora de 20% de toda a oferta de títulos públicos dos Estados Unidos. Hoje, essa mesma taxa é de apenas 9%. A mesma coisa ocorreu com o Japão, que hoje é o segundo maior detentor da dívida americana, com cerca de 8% do total desses títulos, mas que em 2004 possuía 25% da oferta dos Treasuries existentes da época. Por outro lado, temos exemplos de países que podemos citar que se tornaram vendedores de fato desses títulos, como a Turquia, que de novembro de 2017 a agosto de 2018 vendeu mais da metade das suas reservas em títulos do Tesouro Americano, e a Rússia, que em maio de 2018 vendeu abruptamente mais de 70% das suas reservas em títulos da dívida americana. Por enquanto, esse é um movimento isolado, principalmente entre os países que não possuem relações mais estreitas com o governo americano. Mas não deixa de ser notável a quantidade de países que aos poucos, ou agressivamente como Rússia e Turquia, estão deixando de lado o dólar, investindo em outros tipos de ativos, principalmente em metais preciosos como o ouro e a prata, para compor as suas reservas. Entretanto, na velocidade em que os Estados Unidos sobem o seu déficit fiscal e, consequentemente, a sua dívida pública, seria apenas uma questão de tempo até que o mundo inteiro veja que essa trajetória dívida PIB americana se tornou insustentável e que não faz mais sentido ficar sentado em cima de uma pilha de notas do Tesouro dos Estados Unidos que jamais serão pagas se não for através da pura e simples inflação. Essa percepção por si só já seria suficiente para provocar uma corrida contra esses títulos, onde todos os maiores credores da dívida americana brigariam entre si para ver quem se livraria desses ativos mais rápido, inundando o mercado de dólares, o que inevitavelmente provocaria uma explosão dos juros americanos ao mesmo tempo em que o dólar sofreria uma severa desvalorização. A consequência desse fato seria terrível e, de certa forma, inimaginável, pois é algo sem precedentes, mas provavelmente a economia americana entraria num cenário que se aproxima do que chamamos de estagflação, que é quando uma economia sofre com inflação e recessão econômica ao mesmo tempo, só que de uma forma muito mais agressiva. Com certeza, essa tempestade não se resumiria aos Estados Unidos, seria algo que abalaria o mundo inteiro, criando uma crise de confiança em todo o sistema monetário internacional que possui o dólar como sua moeda de reserva, pelo menos por enquanto. O dólar possivelmente não deixará de existir, mas provavelmente a próxima crise representará o seu fim como moeda de reserva mundial. Mas qual moeda irá substituir o dólar nessa função? Pouca gente sabe, mas já existe uma moeda mundial. Grave esse nome porque é provável que você ouça falar muito nele nos próximos anos. Special Drawing Right, ou Direitos Especiais de Saque em português. Mais conhecida pela sua sigla SDR, é uma espécie de moeda mundial criada pelo FMI em 1969 e que é emitida em casos de falta de liquidez no sistema financeiro. Sua composição é definida por uma cesta de moedas composta pelo dólar, o euro, a libra esterlina, o iene japonês e, mais recentemente, o yuan chinês. Uma possibilidade seria de que o estourar de um novo pânico financeiro como o de 2008, em um cenário em que os bancos centrais estão de mãos atadas devido às baixas taxas de juros e aos seus balanços contábeis deteriorados, faria com que o FMI, que na verdade funciona como uma espécie de banco central dos bancos centrais, entrasse em cena emitindo bilhões de SDRs para socorrer o sistema financeiro e os próprios bancos centrais. Isso não seria uma novidade, pois já aconteceu 3 vezes nos últimos 50 anos, sendo a última vez em 2009 durante a Grande Recessão. Em uma possível crise de confiança no sistema monetário, o SDR poderia rapidamente substituir de vez o dólar como a moeda de reserva mundial. E não ache que isso é mera teoria da conspiração. Existe um apelo muito forte hoje no mundo, seja pela mídia especializada, seja por países opositores da hegemonia americana, ou por instituições globalistas, por uma reformulação do sistema monetário mundial, retirando o papel do dólar como moeda de reserva mundial e fazendo sua substituição por uma outra moeda.
Em 2009, a ONU divulgou um relatório solicitando uma nova moeda mundial para substituir o dólar como a moeda de reserva do sistema financeiro, de forma a evitar futuras crises. Essa moeda seria, de acordo com a própria ONU, uma cesta de moedas que contaria com uma moeda regional da Ásia. Lembrando a vocês que o yuan chinês e o iene japonês já fazem parte do SDR. Líderes políticos de países como Rússia e China constantemente fazem apelos por uma nova moeda global em substituição ao dólar, e muitas vezes citam o próprio SDR como a opção mais viável. Em 2011, Dominique Strauss-Kahn, o então diretor-geral do FMI, durante um discurso em Washington, pediu uma nova moeda mundial que ajudasse a conter a instabilidade financeira. Strauss-Kahn defendeu que o SDR deveria ser essa moeda. Em uma conferência organizada pelo Banco da Inglaterra, a atual diretora do FMI, Christine Lagarde, quando perguntada sobre a possibilidade de o SDR substituir as principais moedas internacionais, respondeu, abre aspas, "Não é uma hipótese absurda", fecha aspas. Ainda nessa mesma conferência, Lagarde afirmou que o FMI precisaria de uma situação geopolítica propícia para fazer com que o SDR se transformasse em uma moeda de reserva global. Qual situação seria mais propícia do que uma grande crise financeira e de confiança no sistema monetário internacional? Até mesmo o Papa está apelando para a necessidade de uma nova moeda global gerida por um banco central global. O atual sistema monetário, baseado em moedas sem lastro e na criação de dívidas, é algo bastante novo, tem por volta de 50 anos e é extremamente insustentável. Estamos dentro de uma bolha muito maior do que aquela que estourou em 2008, ao mesmo tempo em que estamos dentro de uma outra bolha sem qualquer precedente na história, que é a bolha das dívidas soberanas das maiores economias do mundo. Os bancos centrais estão de mãos atadas e não irão conseguir reagir da mesma forma que fizeram da última vez. Para mim, parece bastante claro o que vai acontecer aqui.